O que se cala não nos cura. Caselontra Marques. 2. Os pombos toleram nas asas a areia que um dia esteve em meus dentes. A poeira que já procurou outros olhos. O minério. A pneumonia que envelhece depois do alambrado. Enquanto o sol amassa a moleira dos prédios. Levanto do asfalto a coluna destroncada pelo calor que contudo me alarga. Me agride e alarga. Levanto parte da camada de silêncio sobre o asfalto, equilibrando na nuca um pouco da brita que me abrigou instantes espessos ou séculos sucintos. Verões esparsos. Anos ou meses ou semanas. Semanas e não sei quantos lutos. Alvos inconsistentes. Gestos reabilitados pelo sarcasmo. Às vezes pela raiva ou pelo desânimo. Às vezes a partir da mágoa e após o êxtase e não muito longe do pânico que a cidade alaga tateando mais mundos. Os pombos que frequentam minhas hesitações. Que fecundam meus entusiasmos. Os pombos são aquilo que ainda não apodreceu em mim. O ruído das imagens que arranho. Este ruído intransigente. Quase respirável. Que as imagens recobrem. Perdão. 3. Que as imagens incubam no palato ou na pupila ou no pulmão ou na patela. Combativamente. O que fica na língua. O que fica da língua. Os pombos e suas insuficiências ou os pombos. Os pombos e suas insurgências. Manhã que perdura na medula como o pé no pescoço da criança mal digerida. O que some da fala logo sobe ao corpo, que não escondemos, que não escolhemos nossos escombros. O que some da fala logo sobe pelo corpo, estriando fraturas, reabrindo brechas, não apenas simbólicas, onde semear o que jamais aceita somente ruir, ação remota e ao mesmo tempo interminável, como qualquer tumor, o corpo não cessa. O corpo não cessa de ser erigido, não cessa, também, de ser evocado, e, ainda, rugido. Abrir parênteses. 4. Uma das violências mais extremas a que no entanto já nos habituamos é o repúdio à complexidade. Com seus desejos. Ou dúvidas. Suas dores. E dejetos. O que hoje nos incentiva a cansar os dentes na cor dos dias. A voracidade é sobretudo um ambiente, a mulher que ainda serei diz para meus rins. A voracidade nos envolve e turva, nos instaura e desestrutura. O ambiente, este ambiente é um lugar e uma lesão ou um lugar que é uma lesão mas não só, espaço propiciador. Que perturba o pulso. A voracidade, escuta. É um ambiente, lapso, ou repositório ou espasmo, em que a vida, a montagem da vida, pode se desfigurar. Em que a vida, a modelagem da vida, é convidada e incitada, é compelida e convocada, é intimada e seduzida, incessantemente, a se reformular, de incêndio em incêndio. Ou nem tanto, de esquecimento em esquecimento. A voracidade é um ambiente que propicia a vida e propiciar a vida é mais do que ofertar vida. A vida é mais do que oferecer formas de vida. A vida que se forma propiciar a vida é também ameaçar a vida e suas formas ameaçar a vida e o que nela se forma como vida ao nos arremessar outras interrogações ou ao nos arremessar a outras interrogações. A voracidade é sim um ambiente mas não qualquer ambiente. A voracidade muitas vezes tão volátil. A voracidade é um ambiente que nos afasta da oportunidade e até da vulnerabilidade de ter um. 5. Ambiente é um ambiente que nos destina a novos ambientes e que nos impede de viver nesses mesmos ambientes. Isto que então nos deflagra e refuta, não para de nos interrogar, não para de se interrogar sobre os ambientes onde nos encontramos e construímos, ou nos encontramos e colidimos, ou nos encontramos e consumimos sem a possibilidade de neles viver de fato. Tais ambientes constituem uma contínua, uma convicta conturbação, impõem ou implementam quase todas as nossas desarticulações e recondicionamentos e interlocuções com catastrófica desculpa, com claustrofóbica violência. Você me pega pelo pescoço e suspende toda a surdez, sem adotar nenhum delírio. Você me pega pelo pescoço e estende tudo que em mim é surdez. Sua língua ilumina os vértices do labirinto. Os vértices ou túmulos. Os vértices ou úteros do labirinto onde os ecos se chocam. Onde os ecos nos cortam e penduram e desossam. Os ecos das vozes que vestimos. Que revestimos. Os ecos são as vibrações a que voltamos nesta manhã. E toda a manhã é infinitesimal. Como os furos.
Como os dígitos que a fuligem tatua no osso. Toda manhã agora é este areal. Brisa ou fumaça que rola de boca em boca e depois. 6. Faz falta. O troco. O tranco e o troco da gasolina. A postura no escritório. A posição do computador ou a altura da cadeira onde renascemos para a hipocondria com um sorriso incompetente mas tomara que tragável. Toda manhã enfim é um litoral. E cada memória amanhã nenhuma. Máquina fática ou mímica intestinal. Aperfeiçoando o furor com alguma afasia. O silêncio, o sal do silêncio quase não arde, minha pele já foi uma ferida menos oblíqua, alguns pombos levam os prédios para mais perto da praia, enquanto retorno ao som do seu sono, que ainda me esgarça, minto, que agora se espalha pelos vórtices e válvulas e veias da casa, apesar de para nós não ter se preservado nada muito parecido com uma casa. Escondo o rosto sob mãos que desconheço, este rosto é a minha falta de memória. A saliva que escorre, talvez linda, talvez leito, procura uma letra inútil. Numa caligrafia estranha. Não, estúpida. Que no entanto costumo restaurar. Uma semana se passa, mas é só simulação. Que eu abandonarei. Que alguém abandonaria suas máquinas. Você não vê com tudo escuro. Escoro o rosto em vãos que restabeleço apenas porque os restabeleço. Este rosto é o fundo de minha memória, bem aqui em frente. Dosando e domesticando ou dosando e doando melhor à distância, um antigo rumor se eleva, mesmo tendo surgido hoje. Um antigo rumor se alastra, ungindo o instante, contorno displicente. Borda. 7. Abismal. Meu corpo se alia ao que nos limita, ao que nos escarra e escava, ao que nos exila e exuma. Este corpo, onde não esqueço o que é escoltar um nome revira, ou reaviva, ou reativa, os desvãos entre os vértices. Com claustrofóbica, lembra, com claustrofóbica violência. Meu corpo, atraindo destroços, corpo atrito, corpo detrito. Meu corpo, mas não só este corpo, se alia à arritmia. E deseja mais distorção, mais descontentamento. Indocilmente. Deseja inclusive ou entretanto ou sobretudo o que é contingente, o que está invisível, o que já foi descartado, o que nunca será redimido. Outras senhas, outras sendas, sua sina. Destrinchar, com os dentes, a carne de uma nova espécie de fôlego. Depois de extrair timbres mortos dos tímpanos atônitos. Vírgula, um rosto nasce em torno da voz, embrulho que atiro na areia ou levo até a água, que lanço da janela ou arrasto pela calçada, este é o rosto que atrai a cidade. 8. Os tentáculos da cidade, aprimorando, sem se satisfazer, os primeiros impactos da manhã. Da manhã, desfiada sobre o asfalto, você fala, você suspende o oceano, e não só a surdez, você suspende o oceano, movendo o maxilar. Você é o rumor, a radiação, que a cidade não comporta. Porque não pretende nem precisa comportar, você é o confronto que não se contém em nossos crânios. Em nossos corpos. Nossos despojos. Ou escombros. Em nossos ossos. E cancros. Você é a radiação que nos deforma. E assim se espraia, a nossa deformação, ou irrupção, te propaga. A nossa deformação, ou erosão, impede que a higiene talvez a hegemônica seja enfim homogênea, a higiene das redes, dos rastros. Melhor, das rotas de risco. 9. E dos compartimentos de conforto. Ou das câmaras. Das cápsulas de conflito. Diante do estilhaçamento da anemia, da anomia, diante do estremecimento, diante da anomalia de tantos códigos, de mais contatos com sensos contágios, diante do encarceramento, do entorpecimento, da impotência, diante da implosão. Pouco importa, o estigma, isto é, o extermínio pelo estigma, segue, às vezes com insossa sobra de assombro. Girando, girando. Como não engasgar? Travessão. Você vai entender, eu sei, tem muito entulho na horta, seria até estranho inexistir estrago. Pois haver chão para o amor ainda choca, sobretudo se sobrevivemos. Ou sobrenadamos, ajeitando o pescoço já fora das ferragens. Com uma delicadeza medida mas ao mesmo tempo descomunal, tecnologia intracelular. Um desperdício de ódio sem tumulto.
Quem sabe torrencial, ou indiscernível, a mão abandona os batentes, quer experimentar, mas não só quer exercitar, sim exercitar um excesso novo. 10. O solo profícuo, a saliva enfática, recomeço um desenho em seu dorso. A precisão é talvez aleatória, mas alicia mesmo assim o fôlego. Refém fútil. Outra linha. Outra língua atada ao destino, digo, desejo, digo, desafio, de desesperar. A tensão da anestesia recebe mal a minha insuficiência. Ou qualquer início. Qualquer sinal de estremecimento. Agora que alguma luz aguenta meu rosto. Agora que alguma luz me aguenta no rosto, como transpor? Você diria, como comercializar o que em mim não é perplexidade? Vejo que envelheci. Não produzo mais o mesmo pavor, nem evito nenhum atrito. Mas os sons. Os sons voltaram a ser extensos. Aceito, hoje eu aceitarei, alcançar uma cidade, qualquer cidade. Suas rugas. E mais ruídos, deslocou alguém do silêncio. Quase. Vigilante, você não pede passagem. Enquanto o sol amacia a moleira dos prédios. 11. O tempo que faz, o tempo que se faz, não coincide com o que fazemos no tempo, não consegue nem se contentaria em coincidir com o que é feito do tempo, ou com o que ainda fará o tempo ou com o que não se fez a tempo. Mas a convivência. A conivência nos contagia, e portanto adoecemos e no entanto emudecemos com a laringe. A glote. Com a língua alerta. E o grelo latejando. Late. Jando sem parar sequer. Para respirar. Cuspo na calma que não me sulca, nem me caça, nem me disseca, nem me devasta, sem parar principalmente para ponderar ou persuadir ou postergar. Cuspo. É preciso cuspir, a calma que se quer sedada. O cheiro, não apenas o calor do sol, aterrissa sem nenhum cuidado enquanto os sons, ainda, se ajustam aos tímpanos. Antes atônitos, você leva o rosto até a janela, talvez cambaleando. Depois larga os lábios na luz, amanhã encharca os cabelos, e desce pelo pescoço e contorna os peitos e transborda o umbigo e se concentra, uma gota de instante. Nos pentelhos, que brilham. Amanhã. Ponto. Esta manhã, mais do que vãos. Abre ventres na gravidade. Enquanto os sons se ajustam aos tímpanos, joga, você, junto com as outras manhãs desta manhã, joga, eu vejo, as pálpebras sobre a cidade. Devagar é mais vibrante, não. 12. E. O sol, sobre a cicatriz, quase em silêncio, o sol, o nosso sol, suga toda a cica. Com uma sede suculenta, suga toda a cica de outra vontade impertinente. E aprofunda a violência futura. O gozo já frequente. Já fremente, meu corpo se alia a tudo que me contamina, e isso é tão frágil e isso é também ágil, este corpo. Anzol, ou Usina, de contratos, clareiras, contorções cada falsos. A brisa se abriga em suas brechas, a brisa se abisma no abrigo que é todo brechas, bocas, básculas, brânquias, bucetas, bem, despertas. Então, qual o salto, desta espontânea, ou inespecífica, virulência? A angústia, mas não só a angústia, a necessidade, melhor, a eletricidade de erguer e logo extinguir, de erguer e subitamente expor, de erguer e talvez extorquir, de erguer e sobretudo exorbitar o existir, enquanto, é o que resistirá, meus marimbondos, meus besouros, dizem, esta eletricidade, ou seja esta voracidade, ou seja esta responsabilidade, apesar da pressa, do pânico que 13. Impulsiona a pressa é o que resistirá, nos premindo, nos propagando. Os pássaros se aproximam das pedras que mordem as margens do mar, o que a solidão nos assegura. Os passos se aproximam das pedras que mordem as imagens no ar, desbastando o desamparo, de uma hora para outra. Como que em um jorro, os pombos deixam para trás a pele, a minha pele. Atingem a traqueia. Aplacam os pulmões. E se dissolvem no sangue, se dissolvem onde houver sangue, e se dissolvem, e se dissolvem, e se dissolvem, tudo se torna sangue. Ou hematoma, ou munição, tudo se torna mangue. Quando a lama chega na goela, os pombos nos ramificam, nos desenraizam.
Os pombos são o continente que nos atrai e expele, o continente que nos distrai e excede. Os pombos são a travessia. São o transtorno que se alia ao que não te elimina. Minhas gueldas. Nossas escamas. Outra barreira de corais. Aquelas conchas ali. Uma ilha. Pode prosseguir. Os pombos são também uma ilha. E uma ilha. Estou escutando. Uma ilha é suportar a implosão. Ou a impaciência. Um mapa afetivo. No punho. A temperatura da noite. Algum vento na palma das papilas. O próximo substantivo. A ameaça da permanência. O que turva a dispersão. Um tremor. Ou isso. 14. Vírgula esse estalo que ressoa em mim. A levitação que passa, nós. Saber nadar. Uma imprevisibilidade, uma precariedade, sim. Medicinal. A partilha. A intermitência. A ancestralidade do menor tumulto. Um braço, uma bomba hidráulica. O corpo que levo até a voz. O corpo que lavo na voz que lacero. Que lixo. Que limo o corpo que limo ainda com voz que limo enquanto existir enquanto restar voz. Um princípio de penetração. Os grandes lábios maternos. Você quando dança, seu impossível. Seu improvável desabrigo és. Buracando a gravidade. Essa mesma. Em que amanhã faz brotar alguns ventres, ó barco. A balsa de uma coragem encardida. De costas na cal. Aquilo que retém nossos ossos sob as nuvens. Desejo seus medos, de novo, desejo seus dedos dentro do meu delírio, e sou insistente. 15. A situação está ficando sangrenta e no entanto detestamos carnificina. Como sempre, lutamos para a situação ficar sangrenta e portanto não fugiremos da chacina. Isso mesmo, obedecemos menos a um impulso que é uma compulsão, corrente que nos toma e traga ou nos doma e draga, corrente que nos corrói, que nos arrasta e arrasta, corrente que é o ar e água e o pó e a limalha em nossas cartilagens, em nossos nós ou resíduos, em nossas dobras, em nossas fossas ou glândulas, entre as tensões, entre as torções acumuladas, comprimindo e deformando ou comprimindo e desconfigurando ou comprimindo e desorganizando os órgãos, as palavras doem debaixo da pele, as palavras doem porque não temos mais pele. Estamos em carne viva e os cortes e as fraturas e os tumores se multiplicam e encandecem, engolimos alguns dentes enquanto o fígado e enquanto o pâncreas e enquanto o baço não arrebentar baixamos e bebemos um gole de gangrena. Suas vogais me perfuram, e se entornam, e se entortam, entre minhas brechas, desculpa, entre minhas crateras. Todo o corpo é abrupto sonho uma resposta agora, sondo uma resposta que não desgaste o agora. Como a validar isto que vaza pelas vértebras enquanto atravessamos o tempo, mas não é o transe nem o êxtase nem o estupor de estar insistir, de restar intervir no tempo que nos transpira faz tempo. Com Tralpê. Sou da mudez, amor. Da. C cedilha maiúsculo a morta. Lá. Vírgula da pá. 16. Ralize. A. Foco na nuca da noite o calor da nossa falta de hora, desejando que a noite seja densa, quase estanco sua seiva, e deixe pingar das gengivas o acidente de uma voz. Os copos que caem, as pedras, ou cidades, que despencam não são mais os meus dentes. E daqui a pouco não sobrará muito que engolir. Um dia, ouve. Um dia tudo aqui vai flutuar, um dia, será logo, a gente vai flutuar, simplesmente flutuar. Como a criança que cresce em mim, como a criança que cresce contra mim. Juntando as mãos nas amígdalas. Reencontro este limiar, jardim fronteira deserto encruzilhada. Indiferente a qualquer pacificação. E apesar de toda a atrofia, reencontro este limiar, uma elipse, outra elisão, em que o acirramento da linguagem deixa marcas fecundas no corpo, deixa marcas, ou ventosas ou queloides ou asas, fundadoras de um corpo. Metalurgia molecular, o corpo, a mulher que ainda serei diz para meus intestinos. O corpo testemunha a nossa inconsistência. Mas não só, o corpo, com seus sonos e suturas, seus pombos e praias,
Eletrifica o tempo quando nos expomos aos signos, sabores, sintomas das contusões, dos desconhecimentos, que não o prevenimos nem promovemos. Não deflagramos, não delimitamos, batemos. Sem domesticar. a desorientação dos povos à volta ou 17. No centro do deslumbramento. Do atordoamento onde a gente distribui, dopa depois distribui, o suor que talvez se torne fala. Fome e fala. Fúria e fala. Ou fenda ou farpa ou fagulha. A criança que cresce em mim, faz sol dentro do surto, a criança que cresce contra mim, mas o que se cala não nos cura. Umedecendo a asma que às vezes me esmaga, amor, sim, amor é o corpo que exerço fora do pânico, e nunca impunemente. Partículas de cegueira, centésimos de susto. O sal que some do silêncio amortece a nossa desolação. Enquanto as gengivas e não só os dentes e não só os olhos, enquanto as gengivas jorram para fora dos carros ou lojas, das lanchonetes ou pedágios. A gangrena brota na perna espremida contra a boca que a noite debruça. 18. No inverno entre as células. Ou no nervo ou no osso onde a luz mais pisa. Como que a nos alavancar. Como que a se destecer. Calafrio que acotovela os cadáveres incrustados nas costelas. Todo o rosto é multidão. Corrijo, todo o rosto é mutirão. Peneirando a memória dos prédios onde abatemos uma mesma bulimia, você interna, você implanta as palavras em poças de esperma antes da sentença de despejo, mamilo eriçado sob o lençol dessa sílaba finalmente inseminada entre nossos às vezes parcos às vezes opacos colapsos sem alongar qualquer alívio. Você fustiga os insetos que me infestam o fêmur enquanto a unha do sol descostura as horas engavetadas. 19. Na garganta dos guindastes que ganhamos dos andaimes onde adoecemos antes da presença do desejo, as tardes retidas na traqueia não tentavam nos alimentar. Um buraco no barulho, acho que não confiam na gente, vamos iniciar um incêndio, dividir outro corpo, ou jogar os dentes pela janela, fingindo consciência, já posso julgar sua ajuda, algo em você me incomoda, algo em você me destroça, não durmo direito nunca, esvazio o exílio, não escutei, esvazio o exílio, continue, e assim ressuscito, e assim ressuscitamos, esta é uma dor desnecessária, apesar da apatia, ou pranto após pranto, há sempre mais do que palavras, porque não mastigo bem os mesmos esquecimentos, porque não mastigo nem os meus esquecimentos, toda manhã começo a negociar o descontentamento que em algum instante talvez consiga engolir, a marmita que conversará comigo a tarde inteira teimando. Caralho, teimando em anoitecer no estômago, as migalhas, certos momentos até os grãos, as sementes da gagueira que reparto com os pombos, contraindo outras inconsistências ou prevendo novas precariedades ou desencavando mais espanto sem a razão, sem a ração de um receio. Desenterramos os números que a fome firma no osso. 20. Os números e as marcas ou os números e as mortalhas que recebem nossas membranas, que vigiam o pavor debaixo das veias ou dentro da fala, dentro da asma, via não incomum para o vácuo habitual. Toda manhã tento desde cedo negociar um esgotamento que talvez não consiga me engolir, adulterando tudo que temo, que retenho, claro, e depois desprezo, e depois procuro, e depois invado, e depois evacuo. Ó Criador! A música é uma forma de fúria, a criatura, a música é esta falta de forma onde se finca a fúria. Se você parar para pensar os corpos nos órgãos de monitoramento até que convivem bem com as nossas mutações, às vezes ignorando os lagartos que sobem pelas narinas quando surge uma urgência, às vezes agradecendo a migração das enguias pelo fluxo menstrual ou o aparecimento de alguns caranguejos na massa encefálica sempre que a emergência sendo geridas e geradas, os órgãos dos corpos em monitoramento quase não interferem nas vozes conservadas. 21. Na alvenaria das horas, no intervalo entre os azulejos já inchados ou na falha entre as lajotas também estufadas pela umidade dos minutos, apesar da seca que não nos surpreende mas ainda assim assola e insulta, mas ainda assim isola, ainda assim asila, afoga, sempre que uma penúria é parida,
Que mais impotências são patrocinadas. Você não finge desconhecer nem suportaria fixar a frase que sustenta o tempo todo a tensão, a pressão do sangue no corpo cavernoso. Sempre que mais impotências são oleosamente, são gordurosamente saboreadas, sempre que mais impotências são ostensivamente aplaudidas, deslocamos quem sabe as mesmas palavras trazendo debaixo das unhas ou em meio aos cabelos o ritmo do mar que nos acompanha e espalha. De repente já desalojamos nossas últimas falas e revendo e revirando agora suas suturas ou pelo menos interferido na situação de alguns sintomas é que soltamos os nervos no mar que nos recolhe e continua. Como conceber, como contestar, como receber, como ressocializar, a textura do êxtase que nos atinge e trucida ou nos atinge e captura ou nos atinge e vomita. Você me chama para a exaustão atraindo outros grunhidos, outros trinados, incitando meus bichos com seus cheiros, com suas águas e ritmos e tentáculos, com suas cerdas, com suas cercas e fugas e alertas. Você apacenta os helicópteros que saltam da caixa torácica, os trilhos que atravessam as tíbias, as ruas, as estradas, as rodovias cortadas pelas artérias. 22. Sua pele é o país onde ninguém pronuncia direito o meu nome, a terra onde todo nome se torna subitamente inútil. Você me chama para a exatidão enquanto a cidade cai junto com os nossos dentes, e então flutua, não, e então cambaleia ao lado das letras que prolongamos, das dúvidas ou dos delírios, dos fatos ou das fissuras de que não nos desfazemos. Dançar é quando sequestramos as sequelas da alegria. O homem que morre na minha clavícula diz reconheço o seu passo porque a tempestade chamo de novo a chuva o rumor o calor de sua música o nome da inundação atravesso o quarto a plateia as grades do rio as correntezas da cela reanimando na memória a imagem do nosso silêncio em combustão. Você estica a espinha e lembra o jeito bom que encontrei de lamber de leve o suor que escorreou. 23. Escorrega pelo rego, o homem que morre no meu baço diz não espere a hora precisa a respiração dará a largada e indicará a trilha sempre que escuta o melhor o mundo dentro das pedras em torno dos pombos na varanda dos pulmões esta nítrica mania de resistir transforma os rumos mais tristes urrando desde as raízes. A noite é uma oferta que a chuva celebra. O homem que morre no meu fígado diz devolvo a linguagem um pedaço uma cota da vontade dos seus dentes em meus colapsos mais volumosos. Enquanto examino a casa e removo uma chia ou enquanto exilo outra asma em troco de catatonia. O homem que morre na minha coxa diz consumo somente o que consuma o risco a raiva o rito da raiva com que ressignificamos o amor semeando outros rios diante do tempo que goteja nas retinas quase que sem demora quase que sem delito busco na beira da boca palavras propícias a uma água muitas vezes árdua aquela que se move entre mitos mesmas metástases que mina que mitiga não o que amamenta não o contrário que desmama os animais cujas patas costelas pelos cabeças cujas carcaças esmigalham nossas metáforas. Aqui, qual o lastro, qual o laudo, desta instantânea, onívora, virulência. 24. Afundo a fala no pasto das perdas. Na neblina. Na friagem do que em minha falência. Afiando a primeira faísca da próxima fratura. Enquanto outra criança grita na guarita. Enquanto um cachorro uma mendiga um usuário não identificado uma secretária administrativa dança cada vez mais perto da hemorragia. A noite é uma oferta que a chuva celebra. A noite que nos banha. Nos aninha no rio onde a sede se faz cio. Em meio ao silenciamento da luz desfiada pela idade onde não haverá estiagem. Mergulho uma fruta na saliva fria preparando os lapsos para a fome que infiltra a euforia afogar pelo menos o braço deste pânico todo na carne na virilha na buceta ardida do dia mesmo que um momento considero. 25. O cansaço tenso demais e só depois visito e só depois revisto as várias vias que a ira irradia. Depois de toda dor, ainda andar é não abolir a desobediência com que se elabora, espessando a poeira, uma hostilidade mais caudalosa. A fala que falha, que fraqueja. A fala que falha,
Também fertiliza o fôlego, manuseando alguma memória, entre furos, entre furtos, outros fulgores, a fala, essa que acompanha os desaparecimentos mais densos. Produz outro corpo com o que corrói, o que interroga, com o que raspa, o que rompe aquilo que irriga o corpo. Produz outro corpo, angústia após angústia, anésia atrás de anésia, filtrando os chiados e cheiros e chagas que aprendem cedo a proliferar. Até que um sopro, isto é, uma trincheira, isto é, um gozo, se infiltra na areia da carne, sem aviso ou avesso, sem arrimo ou alarme, maré imantada, pelo despreparo, pelo descuido, pelo descalabro de uma sede que às vezes esmo. 26. Rece, mas não se amordaça. Sua coragem amplia a minha experiência do rosto, amplifica e implode e poliniza o meu convívio com a linguagem, com o rosto que retiro, não, que recolho da linguagem, gesto ou ato ou intento que nos aproxima e nos afasta do tempo, deste nosso tempo, que é o tempo todo que temos e ao mesmo tempo é tempo nenhum. Trapo à toa. A voz, as vozes. Os sons, outros contatos. Tantas sintaxes. Ritmos. Ou táticas ou recursos ou processos. Tantos silêncios. Circuitos descontínuos e muitas vezes inechatos, tensos, desconexos e talvez isso tão sinuosos, tão sedentos. Inhuras. Ruídos. Radares. Ponto. Radiadores que rondam, que ruminam. Incansavelmente. Quer dizer, emergencialmente. Novos espaços propostos. Ou transfigurados. Espaços dispostos debaixo da pele da língua da voracidade. E dentro dos lapsos dos olhos dos dias. Entre as vértebras. Os tendões. Entre as fuselagens, frestas, frutos. Fiações. Ou cabos ou barragens. Veios, dutos, vielas, úteros. Vasos vários. 27. Onde tudo é tímpano. Retina. Osso. Papila. Trepidar de labirintos. Ou paisagens de uma leveza aterradora. Paisagens em meio a uma leveza aterradora, a materialidade e a flexibilidade, a brutalidade da alegria, prática de subsistência. Fritamos a afasia em fogo farto. Manipulando a aplicação de chuvas nos campos indefinidos do fôlego. Fritamos a afasia em fogo farto. Mobilizando a perpetuação de lutas nos cantos irrestritos do fôlego. Fritamos a afasia em fogo farto. Nada adia nossa lida. Com as veias cheias, as artérias repletas de palavras, a coragem acolhe o cotidiano na carne e na carne que cotidiano acontece. 2016. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Força da Lei de Direitos de Autor. Este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e a reprodução, de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. O que se cala não nos cura. Caselontra Marques. 2. Os pombos toleram nas asas a areia que um dia esteve em meus dentes. A poeira que já procurou outros olhos. O minério. A pneumonia que envelhece depois do alambrado. Enquanto o sol amassa a moleira dos prédios. Levanto do asfalto a coluna destroncada pelo calor que contudo me alarga. Me agride e alarga. Levanto parte da camada de silêncio sobre o asfalto, equilibrando na nuca um pouco da brita que me abrigou instantes espessos ou séculos sucintos. Verões esparsos. Anos ou meses ou semanas. Semanas e não sei quantos lutos. Alvos inconsistentes. Gestos reabilitados pelo sarcasmo. Às vezes pela raiva ou pelo desânimo.
Às vezes a partir da mágoa e após o êxtase e não muito longe do pânico que a cidade alaga tateando mais mundos. Os pombos que frequentam minhas hesitações. Que fecundam meus entusiasmos. Os pombos são aquilo que ainda não apodreceu em mim. O ruído das imagens que arranham. Este ruído intransigente. Quase respirável. Que as imagens recobrem. Perdão. 3. Que as imagens incubam no palato ou na pupila ou no pulmão ou na patela. Combativamente. O que fica na língua. O que fica da língua. Os pombos e suas insuficiências ou os pombos. Os pombos e suas insurgências. Manhã que perdura na medula como o pé no pescoço da criança mal digerida. O que some da fala logo sobe ao corpo, que não escondemos, que não escolhemos nossos escombros. O que some da fala logo sobe pelo corpo, estriando fraturas, reabrindo brechas, não apenas simbólicas, onde semear o que jamais aceita somente ruir, ação remota e ao mesmo tempo interminável, como qualquer tumor, o corpo não cessa. O corpo não cessa de ser erigido, não cessa, também, de ser evocado, e, ainda, e. Rugido. Abrir parênteses. 4. Uma das violências mais extremas a que no entanto já nos habituamos é o repúdio à complexidade. Com seus desejos. Ou dúvidas. Suas dores. E dejetos. O que hoje nos incentiva a cansar os dentes na cor dos dias. A voracidade é sobretudo um ambiente, a mulher que ainda serei diz para meus rins, a voracidade nos envolve turva, nos instaura e desestrutura, o ambiente, este ambiente é um lugar e uma lesão ou um lugar que é uma lesão mas não só, espaço propiciador. Que perturba o pulso. A voracidade, escuta. É um ambiente, lapso, ou repositório ou espasmo, em que a vida, a montagem da vida, pode se desfigurar. Em que a vida, a modelagem da vida, é convidada e incitada, é compelida e convocada, é intimada e seduzida, incessantemente, a se reformular, de incêndio em incêndio. Ou nem tanto, de esquecimento em esquecimento. A voracidade é um ambiente que propicia a vida e propiciar a vida é mais do que ofertar vida, a vida é mais do que oferecer formas de vida, a vida que se forma, propiciar a vida é também ameaçar a vida e suas formas, ameaçar a vida e o que nela se forma como vida ao nos arremessar outras interrogações ou ao nos arremessar a outras interrogações. A voracidade é sim um ambiente mas não qualquer ambiente, a voracidade muitas vezes tão volátil, a voracidade é um ambiente que nos afasta da oportunidade e até da vulnerabilidade de ter um. 5. Ambiente é um ambiente que nos destina a novos ambientes e que nos impede de viver nesses mesmos ambientes, isto que então nos deflagra e refuta, não para de nos interrogar, não para de se interrogar sobre os ambientes onde nos encontramos e construímos, ou nos encontramos e colidimos, ou nos encontramos e consumimos sem a possibilidade de neles viver de fato. Tais ambientes constituem uma contínua, uma convicta conturbação, impõem ou implementam quase todas as nossas desarticulações e recondicionamentos e interlocuções com catastrófica desculpa, com claustrofóbica violência. Você me pega pelo pescoço e suspende toda a surdez. Sem adotar nenhum delírio. Você me pega pelo pescoço e estende tudo o que em mim é surdez. Sua língua ilumina os vértices do labirinto. Os vértices ou túmulos. Os vértices ou úteros do labirinto onde os ecos se chocam. Onde os ecos nos cortam e penduram e desossam. Os ecos das vozes que vestimos. Que revestimos. Os ecos são as vibrações a que voltamos nesta manhã. E toda a manhã é infinitesimal. Como os furos. Como os dígitos que a fuligem tatua no osso. Toda a manhã agora é este areal. Brisa ou fumaça que rola de boca em boca e depois. 6. Faz falta. O troco. O tranco e o troco da gasolina. A postura no escritório. A posição do computador ou a altura da cadeira onde renascemos para a hipocondria com um sorriso incompetente mas tomara que tragável. Toda manhã enfim é um litoral. E cada memória amanhã nenhuma. Máquina fática ou mímica intestinal. Aperfeiçoando o furor com alguma afasia. O silêncio, o sal do silêncio quase não arde, minha pele já foi uma ferida menos oblíqua, alguns pombos levam os prédios para mais perto da praia, enquanto retorno ao som do seu sono, que ainda me esgarça,
minto, que agora se espalha pelos vórtices e válvulas e veias da casa, apesar de para nós não ter se preservado nada muito parecido com uma casa. Escondo o rosto sob mãos que desconheço, este rosto é a minha falta de memória. A saliva que escorre, talvez linda, talvez leito, procura uma letra inútil. Numa caligrafia estranha. Não, estúpida. Que no entanto costumo restaurar. Uma semana se passa, mas é só simulação. Que eu abandonarei. Que alguém abandonaria suas máquinas. Você não vê com tudo escuro. Escoro o rosto em vãos que restabeleço apenas porque os restabeleço. Este rosto é o fundo de minha memória, bem aqui em frente. Dosando e domesticando ou dosando e doando melhor à distância, um antigo rumor se eleva, mesmo tendo surgido hoje. Um antigo rumor se alastra, ungindo o instante, contorno displicente. Borda. 7. Abismal. Meu corpo se alia ao que nos limita, ao que nos escarra e escava, ao que nos exila e exuma. Este corpo, onde não esqueço o que é escoltar um nome revira, ou reaviva, ou reativa, os desvãos entre os vértices. Com claustrofóbica, lembra, com claustrofóbica violência. Meu corpo, atraindo destroços, corpo atrito, corpo detrito, meu corpo, mas não só este corpo, se alia à arritmia. E deseja mais distorção, mais descontentamento. Indocilmente. Deseja inclusive ou entretanto ou sobretudo o que é contingente, o que está invisível, o que já foi descartado, o que nunca será redimido, outras senhas, outras sendas, sua sina, destrinchar, com os dentes, a carne de uma nova espécie de fôlego. Depois de extrair timbres mortos dos tímpanos atônitos. Um rosto nasce em torno da voz, embrulho que atiro na areia ou levo até a água, que lanço da janela ou arrasto pela calçada, este é o rosto que atrai a cidade. 8. Os tentáculos da cidade, aprimorando, sem se satisfazer, os primeiros impactos da manhã. Da manhã, desfiada sobre o asfalto, você fala, você suspende o oceano, e não só a surdez, você suspende o oceano, movendo o maxilar. Você é o rumor, a radiação, que a cidade não comporta. Porque não pretende nem precisa comportar, você é o confronto que não se contém em nossos crânios. Em nossos corpos. Nossos despojos. Ou escombros. Em nossos ossos. E cancros. Você é a radiação que nos deforma. E assim se espraia, a nossa deformação, ou irrupção, te propaga. A nossa deformação, ou erosão, impede que a higiene, talvez a hegemônica, seja enfim homogênea, a higiene das redes, dos rastros. Melhor, das rotas de risco. 9. E dos compartimentos de conforto. Ou das câmaras. Das cápsulas de conflito. Diante do estilhaçamento da anemia, da anomia, diante do estremecimento, diante da anomalia de tantos códigos, de mais contatos com sensos contágios, diante do encarceramento, do entorpecimento, da impotência, diante da implosão. Pouco importa, o estigma, isto é, o extermínio pelo estigma, segue, às vezes com insócia sobra de assombro. Girando, girando. Como não engasgar? Travessão. Você vai entender, eu sei, tem muito entulho na horta, seria até estranho inexistir estrago. Pois haver chão para o amor ainda choca, sobretudo se sobrevivemos. Ou sobrenadamos, ajeitando o pescoço já fora das ferragens. Com uma delicadeza medida mas ao mesmo tempo descomunal, tecnologia intracelular. Um desperdício de ódio sem tumulto. Quem sabe torrencial, ou indiscernível, a mão abandona os batentes, quer experimentar, mas não só quer exercitar, sim exercitar um excesso novo. 10. O solo profícuo, a saliva enfática, recomeço um desenho em seu dorso. A precisão é talvez aleatória, mas alicia mesmo assim o fôlego. Refém fútil. Outra linha. Outra língua atada ao destino, digo, desejo, digo, desafio, de desesperar. A tensão da anestesia recebe mal a minha insuficiência. Ou qualquer início. Qualquer sinal de estremecimento. Agora que alguma luz aguenta meu rosto. Agora que alguma luz me aguenta no rosto, como transpor?
Você diria, como comercializar o que em mim não é perplexidade? Vejo que envelheci. Não produzo mais o mesmo pavor, nem evito nenhum atrito. Mas os sons. Os sons voltaram a ser extensos. Aceito, hoje eu aceitarei, alcançar uma cidade, qualquer